Diz, és o Modis o caralho, és o Rodrigo Almeida. Não, não és tu. Tu é que mandaste pedido de amizade, já me mandaste pedido de amizade, és meu fã. Fazer o quê, né? Tu é meu fã, hein? Tu é meu fã. Olha, o teu amigo já saiu, cagão. Cagão do caralho. Vai, tu, espera que entres na minha sala. Então vai, eu vou entrar só para ti, princesa. Puxa este DBS, sai da sala. Estou já a fazer. Estou em live stream, vais levar para o em live. Ah, mano, deixa eu estar. Ele é só assim é que ele joga, mano. Já o devias conhecer, é um patinho feio. Então pronto, faz live assim, pelo menos fica na live que tu estás com o TBS. Pois claro, pois claro. Pois a minha neta é que é da África, né? Então tu é que é da África. Tadinho, comandos de merda, foda-se. Um comando brasileiro que te dá no cu. Então porquê? Quantas lá a máfia? Um zero. Oh vai, para que estou a bugar spawn. Já sei bugar spawn ali em cima. É piada de jogar com suicídio, não percebo, mas pronto.
um igual. Eu não jogo CC demasiado, deixa eu estar. Tá se divertindo a jogar. Eu não sei qual é a pele jogar com CC, mas pronto. Deixa eu estar. Como é que sabes? Ele bugou, só que ele não tá com ela. O desafio já acabou. Foda-se, só suicida, mano, que nervos. Dez a um. Não, isso é um gajo que está a perguntar na live. Quanto é que está? Não, ele também meteu muito a mim. Puta de rocket na boca! Na boquinha, filho! Esquece, está na live! Oh my god! Puta de rocket! Ai, eu não sei se alguém viu isto. Ai, ah. Puta de rocket na boquinha, atrás! Eu nem jogo suicida, mas pronto. Deixa eu estar. Não. A TBS já está bloqueada, não te preocupes. Que sorte que ele teve, que o carro estava à frente. Ai, já ia mamar com uma FPG na boca. Ganda noob, mano. Ó, vou retirá-lo dos amigos. Foda-se. Eu vou retirar dos amigos, caralho. Spawnar nas costas, ganda pato. Patinho feio. Oh, minigo, parece um patinho feio, só matas nas costas. Estás da RPG que levaste há bocadinho, ou já nem falas? Na boquinha, ai,
Olha no bagadeu, viste como é que o gajo mata? É só assim, caralho. Então, mas brinca isso aqui, ok. Eu já ia comer lança do papá suicida, né? Não, mas não é mais franco. Passar a vida a suicidar-se. O gajo ia morrer, mas não, é sempre escolher a saída mais fácil, mano. Anda patinho. Foda-se. Ah, coisa, dá-me onde estiver a falar com a tua mãe, só deixa eu ver. Ah, mano, mas o que é que eu faço aqui? Tenho que fazer o que o meu fã quer, mano. Ia morrer! Suicida o patinho, né? Ah, patinho feio. Culpa, queres ir com um gajo sério com suicídio? Eu chamo aqui já para os teus, caralho. Os teus está até tudo pelo, não te preocupes. Se nem jogo com suicídio, estou a ganhar, então é os teus. Oh, Black, os teus ele não lhe tocava. Ai, mano, o quê? Burrado do caralho! Foda-se, meu noob! Oh, menino, eu estava a foder para perder fãs por causa de estás a jogar com suicídio, ó, filha da puta! Macaco do caralho! Cigano! Morreu, hein? Fui eu que o matei. Yeah, acho que sim. Então, menino, o que se passou, hein? É, né? Quando não se visita... Ganda zarulho! O gajo ia morrer se não se suicidasse. Nem dispara rocket nem nada. Tá quieto, caralho. Ó, filho da puta, tá quieto, mano. Tu comes pizza. Foda-se, ó, Black. Ó, tens minha filha da puta, mano. Vai, mete-se aí a bugar a cena, caralho.
Jaime, não te preocupes que ele já não está de TBS. Ele já tinha bugado antes de entrar para a sala. Não, está 4-2 para mim. Ah, Blake, quando tu tiveres em X1 também vou-te fazer o mesmo, a ver se gostas, caralho. Não foi isso, mas meteste-te à frente e estavas-me a bugar os lances. Vai atrás dos loucos. Que nem jogo suicida, agora pensa, né? Se o Mini Cooper não tivesse a jogar com suicídio, neste momento estava tipo a levar palmas mesmo, esquece. Tá 4-2, Jaime. Olha, 4-3 porque não me suicidei. Vem comigo, filha da puta! Matei, não matei. Posso morrer, mas tu vens comigo, caralho. Oh, vai, para tirar da organização, se achas ali, está-me a bugar. Ah, está-se bem. Grande azar, olha, devia ter mandado para o chão. É, me diz bem. Quando for X1, como ele faz isso? Ai. É sério mesmo, é que eu já não sabia nem nada, não é o que ele está a fazer no X1 todo. Andas a olho! Quem tá na live viu isto? Não me acerga, Jaime. Ele estava no final, não queria vir sem suicídio. Tenho que respeitar o. Tenho que respeitar o fã, né? Foda-se, para de mandar RPGs ou coisas, fogo. Mas tu estás a mandar RPGs para o ar e está-me a lagar. Mesmo a sério, noobs.
Menino Guba, bora gosto com sem suicídio, ou tens medo? É X1 versus mini Cooper fraco. Só suicida, né, Cooper? Mini Cooper, bora sem suicídio agora ou não? Tá a ser fixe o quê? Tu levas na boca, pois tá? Tá a ser bem fixe. Mas bora sem suicídio para despachar isto que eu tenho mais que fazer, não é só jogar GTA como tu. Então anda sem suicídio. Sem suicídio, porque não está. Ficaste ali um bocadinho a jogar sem suicídio e levaste logo uma lança na boquinha. És um fraco, tu. Está a mandar o quê? Quanto é que tá? Que eu não vi. Sim, estou-te a perguntar. Foda-se, acabei de matar. Devias saber, não? Sim, tá. Vá, quanto é que tá? Diz lá, foda-se. Foste tu que acabaste de morrer, diz logo. Pois. Está a levar para o gostoso, a única cena que eu sei. Né, Mini? Hã? Estás a perder para mim em live ou no jogo? Sim. Olha o gajo inventar as minhas desculpas. Ai, ai. Cansada. É que tu estás a lagar todo. Cansada. Oh, mini culpa, não tentes as minhas desculpas, faz favor. Oh, mini, foda-se. Respeita o pai, mini. Mini, respeita ao pai, caramba. Só mataste a tua terceira. Só mataste uma vez. Porque tinha nos amigos. Senão neste momento só tinhas uma kill. Oh, tira. Tira-me o top leque ou coisa. Ah, ok. Ele é desjantado. Não tem guito para ir ao dentista fazer o quê, né? Então vá, o mini Cooper é no rules, não é? Então pronto, agora eu vou-te foder, não te preocupes. Yeah, é no rules. Pode fazer o que eu quero, né? Não me dá zero olho. Com o mini Cooper, abre meus olhos, caralho. Foda-se, cala-te, mete mudo, caralho.
Não é como é que, cara? Estás aí aos berros, estou em live. Estou em live aí dando a pequena do Mini Cooper. Do desdentado. Desdentado barra fã. Ai, ai. Oh, Mini Cooper, porquê que não admites logo que és meu fã? Admite lá em live. Anda lá, faz favor. Não, um pouco. Pois é que uma vez eu vi-te a dizer assim, troco conta e dê Mini Cooper. Ah, cagão. Ah, chupa-me. Eu não disse publicar, eu disse comentar. Comentaste uma pobre aí. Não, comentou a tua mãe por mim, ó filha da puta. Suicídio, hein? Aí, estás a levar roast na minha live, rapaz. Estão a dar-te roast, fudido. Estão-te a dar um roast, fudido. É, né? Yeah, vai lá dar um like, ó, fã. Já sabes qual é o meu canal, né? Ou precisas de saber qual deles é que é? Porque eu sei que tu és meu fã dos dois. Ah! És o quê? És fã dos dois, é? Só conheço o Night, pois claro. Então vai, digo-te. É, né? Então vai, eu digo-te o meu novo It's OG, mete assim X1 versus Mini Cooper, vai logo aparecer. Oh, se tu pesquisares o meu ID no YouTube, só te vai aparecer vídeos do Mini Cooper. É tipo um vídeo dele. Ai, ah, ganhar fama a minha pala. O quê? Três facadas? Não era um primeiro, foi só uma frontal. E yeah, quanto é que vale uma kill frontal? Estás a comparar um gajo que está no chão com PG e estás a comparar um gajo? Então e tu que levaste facada? E tu que levaste facada? E agora? Então pronto, deste-me facada? Quando é que me deste facada? Não. Então pronto, caralho, foda-se. É só tu publicares esse teu vídeo aí que eu publico a minha facada. Mas o tumo tu levaste ontem. É, publica à vontade. Achas? Foi. Oh, mano, eu sei que é. Eu só estou mesmo a dar aquilo, mano. Foda-se, eu não gosto de ficar com suicídio, caralho. É bué cancro, tadinho de ti. Interessa, tô fã. Quer saber da minha vida, né, fanboy? Já quando eu não tinha plus, andavas-me sempre a mandar mensagens. Ai, já tens plus. Eu bloqueei-te. Então se eu te bloqueei, como é que eu estou... Então olha uma cena, se eu te bloqueei, como é que eu neste... Ai, bloqueei, eu nunca te bloqueei, mas já, yeah, na boa. Olha, talvez é nas minhas definições, ó burro. Ah, mano, foda-se, eu já ganho suicídio, mano. És uma merda, tu. Estás a levar roço na minha live, estás a falar. Já! Tu te dá pau, tu te a ganhar por um, ou seja o que for. Miguel, posso ir? Ah, não. Passaram. Assim não dá, vem. Ah, doido. É às 8 das 4, não é às 8 das 5. É a tua mãe. Foras. Posso falar de mães? Queres falar de pais? Podes falar. Opa, não tens?
Parabéns, hein? Tu és daqueles gajos que só fica sempre a bater na mesma tecla. Cala a boca, mano. Quero jogar, eu sou boa da foda. Só sei jogar com suicídio. Ai, foda-se. Não conheci o teu pai, onde é que ele tá? Vamos só ver o teu pai. Ai, já viste? Arranjo-te um gajo que dá 20-0 x1 com suicídio, passarão. Eu arranjo um gajo que faz um funeral ao teu pai, quer mesmo? Ó, passarão. Quanto é que eu me dia? 1,25m? Tadinho de ti. Nem pila deves ter, rapaz. Já começa a trazer mais para o assunto. Ui. Já começa a trazer mais para o assunto. Eu pensava que já eras grande demais para trazer mais para o assunto, caralho. Mas afinal ainda és um puto. E yeah, é Jaime. Miguel, tu viste a mensagem? Não, manda de novo. Ah? Manda de novo. Ok. Ah, não. Ok. Eu depois treino contigo. Ele tá a bugar bofia para não termos bofia, passarão. Sim, para não termos bofia, passarão. Não gostas de bugar TBS, então deixa eu bugar também. Cala a boca, passarão. Ó, oh, passarão, cala a boca. A mal. Oi, cuidado, o gajo manda boots. É o quê? Um daqueles boots de 5 segundos, como mandaste no outro dia. Saiu da party? Não acho. Saiu da party, não saiu do jogo. Tadinho. Passaram. Não, passaram. Deixa ela jogar com suicida. Se eu sair da sala, eu é que ganho, por isso. Se eu sair... Eu vou sair da sala, mano. Não tenho a... Não jogo com suicida. Não jogo com suicida, passaram. Se quiser vir sem suicida, é só chamares. Que vai ser meu fã e também vais-me chupar o estrangeiro. Olha os chupes. Mais uma cena vai-me chupar. Já viste? Estás a ver? Não tenho branco. Ai, não tenho, está aqui. Olha o pato, está em live. Olha o patinho feio. Oh, levaste roast em live, filho. Não quer saber, levaste roast em live. Easy, rapaz, estou a ganhar, patinho feio. Então vá, só para não ser espanco, olha. Está 6-4, ganhei, vai. Fica bem, patinho feio. Patinho feio perdeu. Perdeu. Patinho feio perdeu. Casa. No Black Skills não foi em mim. Casa, não me interessa, não quero dizer. O outro acaba a falar muito. É FK ou não? Chupa o do cuidado. Ó, oh, Black, vais para casa então.
Então, Minico, pai, não me queres a mim por quê? Já estás farto de levar porrada. Não, tem que ser isto, foda-se. Tem que ser isto. Tu é que já jogas com suicídio. Oh, não, é um estilo de jogo. Pois, és um pato. Quer... Mas o quê? Queres que eu te arranje aqui um gajo para ir x1 contigo? Com suicídio? Uhum. Bota. Queres mesmo? Estás fodido. Olha, olha. Olha, quando ele for x1 contigo nem vai cheirar, mas pronto. Vá, vou-te adicionar ao funk, é para depois não chorares. A vida não é como a tua, só fica aí as gajas até, né? Falador, passa mal, rapaz. Agora vou meter o vídeo de ontem. E vou meter o vídeo de hoje. Então vá, aceita o pedido de amizade que depois convido sala e vais com o gajo. Se não me afinas, né? Queres que eu te diga o ID dele? Olha o drama, olha o drama. Drama 196. 1900, né? Não dá pato. É esse? Não, não é esse. Mas esse... Não, mas quem é que disse que é esse? Estás a falar o quê? É o meu nome de amizade. Não, eu disse assim, drama qualquer cena porque é o meu nome de amizade. Falou, falou do barato. Que puta. Ele nem está a jogar, rapaz. Ele nem joga com suicídio. Só uma vez quiseres ir sem suicídio contra mim, é só chamares. Tu propriamente admitiste... Tu propriamente admitiste de outra vez que sem suicídio levavas pau grosso meu? Agora estás a falar... Não disseste que levavas meu... Oh, cala a boca. Antes de dar para falso. Disseste isso, sim, senhora. Tiveste sorte que eu não gravei, senão agora chapava-te na cara. Nem conseguia, LOL, acho que... Não conseguia gravar pelo telemóvel, ó burro. Não, não dava, LOL. Não dava? Isso pensas tu. Deixa só mandar o vídeo dele que a gente já falou. Depois vais ver se o conheço ou não. Olha, eu digo já um ID dele que ele tinha, mas agora já não tem. Easy for me. Conheces? Não, não conheço. Ah, pois, não conheço. Não, conheço a conta nova dele, mas é ele. Quem é? Quem é o gajo? Hã? Quem é o gajo? Sim, mas quem é o gajo? Foda-se, acho que é o Big Brother Filmes. Pois, mas esse gajo dá de pau. Vai, diz lá que eu não te dá pau. Não sei o que eu vi que eu tenho. Vai ser de uma bebida hoje. Ó, até tenho a bebida. Easy for me, já, a conta já não é dele. Estou a perguntar. Três, uau! Vai, vem cá, tirar nas costas, vem.
fácil. Foi o que ele fez a mim. Eu retirei-lhe uma kill, mano. Isso é a porra que tá na live e tudo. Facada. Fácil. Facada, não me deixe facada a mim, rapaz. O gajo já. Ele já nem joga GTA. Ele já nem joga GTA. Pois não, é duro. Ya, já vai. Ya, como tu não és. Facada, easy. Não, já não é Saldanha. Já vem, Miguel. Saldanha fraco. Tu também és bandacona, vais dar facada para o Mini Cooper. Tu foda-se, também deves comer pizza às colheres, só pode. Não, é o Saldanha. Vais deixar o gajo dar-te facada, tu também pensas bué. Oh mano, quem é este drama? Oh mano, este drama anda aí atrás de mim. Olha, mais um fã, queres ver? Drama dos Fuzium. Olha. Dos Fuzium. Ai, anda filha. Já vem. Ai, ah, da fake com 500x. Ah, já tá on. Então na cidade ainda vai demorar. Ai, ai, ai. Oh, Viper. Ai, ai, ai. Não sei, Jaime. Não sei quem é o gajo. O gajo disse nome e olha, eu aceitei. O gajo anda atrás de mim. Deve ser mais um fã. É mais um para a conta. Thank you.
Jaime, diz-me uma cor para eu usar. Vou usar o preto mesmo, o preto é o meu favorito, por acaso. Black. Ó Jaime, ó Viper. Black. É do meu clã, mas não está a carteira ativada. Estou-me a foder. Já volto, galera. Voltei, galera. Shit.
Vamos embora, deixa eu mandar. Recebi hoje! Recebi hoje! Então, hoje é dia 8! É, hoje é dia 8! Recebi hoje! Miguel, diz o real que comentaste para fazer testes, não é o real que respondeu para tu lhe adicionares. Como é que sabes? Vi. Estou aqui agora, fiz um com o gajo dos fuzis. Quem? Um drama 1996. Esse gajo deu-nos era dos NHPT. Já, pois era. Era o que eu ia te dizer. Oh, suicida. Patinho, queres brincar com suicídio? Joga bem eu. Yep. Não. Eu fiz quantos kills? Ainda estamos em X1. Tu tá, não estás a ver a minha live, pois não? Vou ver agora. Um lance na boquinha. Olha tu! Então tu viste como é que foi aquilo? Não viste, não? Ouvi. A primeira lança que arrebentou foi logo o que lhe matou. Já acabei. Vais bazar? Já. Olha, está 7-2. Aqui. Para mim. Já estou a ver. Não, deixa vai um aí à porta. Onde é que vou vais? Vou voltar, Miguel. Onde é que vais? Vou jantar ao sushi. Mas logo voltas. É já. Muito já. Op. Ah. Eu já vou. Ah, Jaime, ainda andas por aí, Jaime? Ou já não? Mas não deve andar.
Ai, merda do bofe, bro. Ah, ganda noob. Olha, 2x1. Ah, puta que pariu, não existe.